E a gente torce também para esse ciclista sair logo aí do hospital. Valeu, Laura. Obrigadão. Vamos juntos agora ver o que está repercutindo nas redes sociais aqui no nosso hashtag SP1. É você participando junto com a gente do SP1, sempre ao vivo aqui para você. Leandro Lima, concordo com a nova regulamentação para o transporte alternativo. Assim como os taxistas, eles devem seguir regras, senão vira zona. É isso mesmo, Leandro. Todo mundo aí, né? Tentando respeitar ao máximo. Cauã Dezu, um desrespeito aos mortos. Vamos fazer a limpeza nesses cemitérios. O Cauã já está falando aí do que a gente acabou de mostrar em relação ao desleixo, né, a falta de vergonha aí na administração do cemitério de Guarulhos. E aqui o Humberto, rapidamente, olha só, lamentando a situação do jovem que morreu em alta velocidade no